vejo que você é um cara assim bastante eclético. Além da música, você é um cara criativo. Fala aí um pouco da sua personalidade. O que que você assim mais gosta de fazer, por exemplo, quando você não está cantando? Namorada, Agora, deve ser uma delas. eu gosto de ficar em casa. Eu gosto de ficar em casa, pesquisando coisas novas, né? Através de internet, de leituras também. No meu trabalho, o ajuste sempre foi contínuo. E eu acho que é assim que deve ser. Antes, nunca está bom, entendeu? Sempre tenho que melhorar. Então, eu procuro sempre melhorar, sempre. Eu costumo dizer que não só. Assim, até na minha aparência, que eu sempre estou sempre mudando, eu costumo dizer que eu sou metamorfose ambulante. Não só na aparência, como no meu trabalho mesmo, meu Você amigo. acha que isso é uma evolução espiritual, essa sua mudança também, ela representa a sua pessoa ou ela representa o artista? Não, ela representa a minha pessoa. Representa, Ela né? representa a minha pessoa. Então, essas metamorfoses que você faz é sempre na busca de levar alegria, que isso é que eu sinto, energia para as pessoas que estão ao seu lado. É mais ou menos por aí? Com certeza, levar alegria, positividade, né? E mostrar também, conscientizar também, que a gente sempre. Eu sou um cantor apaixonado por trio elétrico, por carnaval. Às vezes a gente está passando assim na rua, eu vejo um trio elétrico parado lá e já me chama a atenção, eu já me emociono, eu olho e fico emocionado. Mas a nossa característica sempre foi fazer também um som de conscientização, um som para ajudar as pessoas, né, a entenderem os seus direitos, né, do que a gente acha, do que pode ser o um mundo melhor.